coming home, I've done my time. Now I've got to know what is and isn't mine. If you receive my letter telling you I'd soon be free, then you'll know just what to do if you still want me. If you still want me. Well, tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been 3 long years. Do you still want me? If I don't see a ribbon round the old oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. Aí galera, aqui ó, primeira cachoeira aqui ó, a gente chegou nela aqui já. Agora vamos pra cachoeira do Chapadão. Bem alto aqui ó. Olha isso, a gente saiu lá de baixo, passou por aquele ali tudo ó. Rodou esse morro aqui todinho. Deixa eu dar um zoom aqui. Agora a gente vai ter que continuar subindo aqui. Galera, olha isso. Bom galera, então é isso aí então, ó, encerrando mais um vídeo aqui. Cachoeira do Chapadão.